depressa. Sou eu. Tens um minuto. Um minuto? Tenho 2 horas. Vá lá à vontade. 2 horas? 922 é o seu novo operador móvel onde 30 segundos só custam 4,92 cêntimos para que possa falar com todos os que lhe são mais próximos. Phonix. Já faz parte da família. Um produto CTT.